Olá, clientes e amigos do Guarani Autopeças, mais uma vez com vocês aí, trazendo novidades pelos melhores preços. Já estamos aqui na nova sede Guarani Autopeças, claro, ainda restou algumas coisas aqui para a gente fazer algumas adequações e também estamos catalogando os produtos. São 19 mil itens para poder atender vocês da melhor maneira possível. Peço desculpa pela demora no atendimento aí, mas a gente está com muito atendimento presencial, via WhatsApp, como acabou de tocar agora, tá? E também pelo site. Mas vamos conferir aqui, ó. Vocês que procuram peças aí, ó, para Green, Motos e Garini, vocês encontram aqui no Guarani Autopeças. Em destaque, estamos com 4 faróis aqui, ó. Praticamente 2 já foram vendidos, os mais caros foram vendidos. Mas quem se interessar, produto, gente, que vocês sabem, é raro de se encontrar farol para essa moto, ainda mais em boas condições. Então não perca tempo e contacte já o Guarani Autopeça aí para poder já fazer a reserva do seu. Ó. Farol Green Sport 150 já foram inspecionados, conferidos, estão à venda. Interessados é só contactar via WhatsApp.